Fala, pessoal! Estou aqui no site do programa Jovem Empreendedor. Quero estar falando aqui para vocês sobre o curso de Design Gráfico. Muitas pessoas vêm procurando por esse curso. Quero estar falando aqui para vocês um pouco desse curso... Quais conteúdos vocês vão estar recebendo? Se vale a pena ou não? Como vocês podem estar vendo aqui, vocês vão estar aprendendo design gráfico do zero ao avançado. É um curso totalmente online com acesso ilimitado. É um curso realmente muito bom. Já vou estar passando aqui para vocês todos os conteúdos que vocês vão estar aprendendo. Quero estar mostrando aqui para vocês que vocês receberão o certificado de conclusão do curso, o certificado de 396 horas, incluso. Isso mesmo é um curso que você pode estar é, fazendo pelo computador, pelo celular, pelo tablet, direto da sua casa. Você não precisa é, ir até alguma escola para estar é, aprendendo nada. Você vai estar aprendendo tudo isso aqui direto da sua casa, sem problema. Nenhum. Aqui você vai estar podendo ver aqui. Que são em 1.143 aulas. Você vai estar aprendendo criar logotipos, capas de revistas, livros, manipular desenho artísticos, moção de design, industrial, cores e vetor, entre outros conteúdos aqui. Como vocês podem estar vendo, estarei deixando esse site aqui para vocês também estar podendo navegar por ele aqui. E é um site realmente muito bom. É um curso aí que muito completo, realmente vocês podem estar vendo aqui aqui é os pacotes que ele tem são dois pacotes esse aqui é o mais recomendado porque você terá todo acesso aqui ó sem uma limitação aqui você não terá algumas coisas mas aqui você terá acesso a tudo então vale muito a pena é um site aí é um curso que vem sendo bastante procurado o curso de design gráfico está sendo bastante é, e falta demanda também na área de mercado aí como vocês podem estar vendo aqui o salário aqui nada mais que oito mil reais você pode estar chegando até mais aí depende do jeito que você for trabalhar então esse é um curso muito completo diferente de escolas que ficam te enrolando para passar todo o conteúdo aqui você vai ter todo o conteúdo você não vai precisar ficar pagando taxa adicional é mensalidade nada disso é o pagamento uma única vez você pode estar parcelando também que você terá acesso a todo o conteúdo que eu mostrei aqui para vocês e é o curso, o conteúdo que vocês terão acesso é acesso vitalício, que seria acesso vitalício. Sempre que vocês quiserem estar é, acessando o curso, vocês podem, vocês não é, ah, passou um ano perdia o meu acesso, não, o acesso é vitalício, é um acesso para sempre. Então estarei deixando aqui para vocês esse site aqui para vocês, caso vocês queiram estar fazendo a inscrição do curso design gráfico do zero ao avançado é um curso muito bom realmente não é à toa que muitas pessoas vêm procurando por ele estarei deixando o site aqui para vocês estar podendo navegar pelo site do programa jovem empreendedor no curso design gráfico então era mais isso mesmo que eu queria estar falando aqui para vocês